Gratidão, gratidão, universo, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor real, gratidão por cada um aqui dessa minha família, cada inscrito, que as graças de Deus alcance a cada um, a cada coração, a cada situação difícil, que seja um dia abençoado, que seja uma quarta-feira de bênçãos, de realizações, de soluções, saúde, paz, mil vezes gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo. Com você, sua amiga Zuri, marcando presença no canal. Simbora, minha gente! Meus amores, um beijão no coração de cada um de vocês. Gratidão por essa companhia diária. Beijo de luz. Galerinha linda, olha só, se inscreva aí no nosso canal. Deixa seu comentário, tudo isso é muito importante para o crescimento, para o desenvolvimento do nosso canal. Seja membro, é bastante produtiva nossas lives aí de membros, né? Você tendo a oportunidade de ajudar o seu próximo sem mesmo conhecer. Isso é muito importante, é gratificante. Gente, vamos que vamos então? Ah, energias predominantes para quarta-feira, dia 8 de setembro. Vamos lá? Minha voz, ó! Tá bem prejudicadinha, né? E o resfriado chegando. Energias para Áries. Ariano, Ariana. Meus amores, nessa quarta-feira, possivelmente você tendo pequenos aborrecimentos aí com situações familiares. E isso pode te deixar um desconforto, te deixar no desconforto nessa quarta-feira. A minha orientação é que você observe aí pessoas do seu lado, pessoas próximas, né, e a intenção delas, tá? E outra coisa, eu vejo pessoas te sugando. É como se alguém chegasse para você, contasse aquele montão de lamúrias, né, e mexesse um pouco com a tua energia. Presta muita atenção, a ansiedade também tá no auge, gente. Ariana, Ariana, olha, melhor que seja bloqueada aí essa ansiedade para que não atrapalhe o desenvolvimento aí do seu dia, né, para não atrapalhar os acontecimentos favoráveis a você nesse dia. Então, ansiedade aqui, tô vendo gente com crise de ansiedade. Então, vamos dar um aguenta aí, porque isso acaba atrapalhando o que pode vir de melhor acontecer aí para vocês, tá bom? Vamos lá. Olha, algumas reconciliações aqui nós temos, ok? E outra coisa, juntos somos mais fortes. Então, coloca o seguinte aí na sua cabeça. Se porventura alguns de vocês estão esperando essa reconciliação, o que que você tem que fazer na realidade? É optarem interceder pela tua situação em momento real, como acontecendo uma situação, no caso aqui, relacionada a setor amoroso, que seja ali você visualizando você e a pessoa amada, porque a reconciliação pode acontecer sim, mas vai depender muito aí da tua energia de visualizar. Tem muita gente que tem dificuldade para isso, mas nessa quarta-feira tenta aí visualizar uma situação de você e a pessoa amada juntos, felizes, tá? Tenta fazer isso, que com certeza você vai ter alguns sinais aí nessa quarta-feira referente à reconciliação. Vamos lá, touro, taurino, taurina. Ó, temos estabilidade. Para quem já tem seu parceiro, sua parceira, veja uma estabilidade amorosa, isso é bom, tá? As coisas se resolvendo aí. Veja algumas reconciliações, veja alguns projetos de viagens, de mudanças. Você que está projetando uma viagem, uma mudança aí até de casa, ou até mesmo de trabalho, isso podendo ser muito positivo nessa quarta-feira. A estabilidade financeira chegando para você. A inveja em cima dos seus relacionamentos, né? Quando eu falo relacionamentos, pode ser amoroso, amizade, ela está em alta. Então, dá uma cuidada aí
da sua energia, do seu espiritual, tá? Possivelmente algum tititi, mimimi, alguma conversinha pode surgir aí nessa quarta-feira. A orientação é ignorar, tá? Não dá muito ouvido, não dá muito ibope para certos tipos de comentários. Vamos lá para Gêmeos. Geminiano, geminiana. Olha, eu vejo que uma energia até boa, no sentido de prosperidade, fim de sacrifício financeiro, né? Uma ajuda, uma prosperidade imediata. Você que gosta aí de apostar, de fazer seus jogos, é um dia bastante propício para isso. Então eu vejo aqui prosperidade, ganhos inesperados, fim de sacrifício com relação ao setor financeiro. E aqui desejos realizados e saudades. De repente, saudade pode estar apertando aí nessa quarta-feira, mas saiba você que lá do outro lado também, alguém pensando, quer dizer, você tomando forma no pensamento de alguém. Isso é bacana. E aí fica favorável para reconciliação? É claro que fica. Aí, meia dúzia de ansiosos aí, contando no relógio o tempo. Faz isso não, tá? O tempo tem dono. É tudo no tempo de Deus, é tudo no tempo da espiritualidade, não no nosso. Câncer. Canceriano, canceriana. Olha, uma oportunidade pode aparecer e outros esperando uma oportunidade e as coisas não acontecendo da forma que você quer. Isso trazendo um pouquinho de chateação, de aborrecimento, de tristeza. Preste atenção. Você pode mudar toda essa energia aí no decorrer do dia, tá? Até mesmo porque o cavaleiro vem de forma rápida aí, tirando os obstáculos do caminho para que você tenha um dia mais maleável. A oportunidade, ela pode aparecer para alguns, tá? E para outros, eu vejo assim, aquela tristezinha porque não está acontecendo. Como o cavaleiro vem fazendo de forma rápida uma limpeza, então vamos esperar aí as melhores energias, Uri, e reconciliações. Olha, eu acredito que alegria gera alegria e tristeza gera tristeza. Então, o teu foco é sair de qualquer estado de tristeza nesse dia, para que as coisas se realizem. Ó, é o que eu tô te falando. Para alguns aí, momentos felizes, momentos de realizações, boas notícias, referente a setores sentimentais e outros setores aí. Então, você que faz parte daquele time lá de 6, sai dessa tristeza logo, para que as coisas possam ser concluídas aí na sua vida. Leão. Leãozinho, leãozinho. Ó, presta atenção. Eu vejo chegada de alguém na tua vida e vejo partida de alguém da tua vida. Para aqueles que tem alguém aí, né, saindo da sua vida, eu vejo umas tristezinhas aí, né, bem fortes aí, bem intensas, e isso podendo provocar, né, uma certa tristeza, uma certa depressão aí nessa quarta-feira. Em contrapartida, eu vejo alguém chegando na tua vida que pode ser alguém novo, tá? Um novo amor, uma nova situação, uma nova amizade que pode sim, né, virar aí um relacionamento. Vejo algumas poucas declarações de amor aí referentes a essas reconciliações, mas como eu vejo poucas, eu vejo declarações em cima de uma reconciliação. Mas é o que eu tô te falando. Vejo entrada e vejo saída de pessoas queridas aí da sua vida, viu? Mas amores recíprocos também está em alta. Ou seja, se você está aí questionando se a pessoa te ama, né? E aquela coisa toda, aqueles questionamentos, a resposta é sim. Tem amores recíprocos aí pra caramba, viu? Vamos lá? Vamos para Virgem. Virginiano, virginiana, eu uso de sabedoria, sim. Eu vejo de onde você vai ter que tratar assuntos com muita sabedoria, preste atenção nas suas palavras, cuidado para não machucar ninguém, a espiritualidade vai te direcionar e te dar intuições. O segredo pode ser descoberto ou alguém chegando aí para te contar um determinado segredo, algo que estava em oculto que vai, né, te meio que chocar,
Entendeu? Como te deixa meio espantado aí, mediante uma verdade. E detalhe, é verdade, hein? Olha só, nessa quarta-feira se afaste realmente de pessoas negativas. É um dia onde você vai estar muito esponjinha e pode sim absorver energias negativas de pessoas próximas. Vou te exemplificar, tipo, a pessoa chegar para você, murmurar contra a derrota, você vai acabar o quê? De tão esponjinha absorvendo essa energia. O ideal é o quê? Que você se afaste, né? Não que você não vá dar um apoio, mas quarta-feira não é um momento, não é um período ideal para você estar dando apoio, porque você vai acabar se prejudicando com essas energias. É como se essa pessoa que chegasse perto de você estivesse manifestando aí bastante energias ruins, tá? Então, fica ligadinho aí. Libra. Libriano, Libriana. Ah, eu vejo aqui algumas notícias, prosperidade, notícias referentes a processos judiciais em seu favor. Vejo aqui situações bem positivas, porque você mudou a tua energia e você tá aí, né? Pronta para batalha, pronto para batalha. Então, essa tem aqui prosperidade. Ah, desbloqueio nas redes sociais, boas conversas. Só tenta manter aí essa energia, né, no decorrer da semana. Tá bem positivo, sim. Aí ela fiou. Notícias de referência à justiça. Tá favorável a você. E vou confirmar, desbloqueio nas redes sociais, mensagens importantes, né, que vai te deixar muito animado, animada. Escorpião. Opa, escorpião, escorpiana. Presta atenção, ainda vejo aqui algumas confusões familiares, alguns conflitos familiares, tá? Isso sendo um obstáculo para você nessa quarta-feira. Eu sei como funciona isso e a gente está tentando aí reverter situações. Situações de conversas desnecessárias, de fofocas, de acusações. Só que aqui nós temos, tá, em concepção, eu, você, que a justiça, ela vem do alto e ela virá. Isso você pode ter certeza. Então, não se desgaste, não. Em brigas, em pensamentos ruins, em pensamentos retrógrados, não. Retrógrados, não. Tudo vai se encaixar, tá? Tudo vai... Não fica aí se sabotando, né? Ah, tá tudo muito difícil, meu Deus. Não faça isso. Agradeça, tá? Porque é no pouco que Deus te colocará no muito. Tá entendendo? Leve a vida com mais leveza, com mais tranquilidade. Evite os ciúmes, porque também aquelas briguinhas ali podem ser relacionadas a ciúmes. Então, vamos evitar isso aí. Leve tudo com mais leveza. Essa fasezinha, né, de obstáculos aí, elas irão passar de forma rápida. Tenha essa consciência. Sagitariano, sagitariana. Muito bom. Boas novas aí para vocês, com boas notícias, boas vibrações, saúde, alguns encontros, reconciliações, encontros positivos, encontros bons. Só dá uma maneirada no ciúmezinho aí, mas é um dia muito, muito positivo para você, aonde você pode, né, receber aí presentes do universo, presentes espirituais, aonde você vai ser muito notado, notada. Então, tá bastante positivo, sim. Fim de sacrifício para algumas questões, principalmente para a amorosa e para a financeira. Então, tá positivo, as coisas aí fluindo em teu favor. Capricórnio. Capricorniano, capricorniana. Preste atenção. Você ficar afastado de pessoas tóxicas é seu dever, tá? Aqui eu vejo alegrias, felicidades, colheitas. Vejo novas aí, novidades referentes a situações de trabalho, a situações de amor. Agora, é seu dever se manter afastado de pessoas negativas, tá? Você aí tentando, né, contornar situações e conseguindo aí. É um dia de bastante tranquilidade para você. Setor amoroso, setor financeiro, podendo haver, sim, algumas reconciliações, ganhos inesperados. Bacana. Família. A família tendo
um papel muito importante aí no seu dia, onde você vai olhar, agradece a Deus pela tua família, pela saúde, pela paz, pela tranquilidade da tua família, que automaticamente, né, você vai estar também agradecendo por si. Então é um dia bastante positivo. Aquário, aquariano, aquariana. Novidades aí para vocês, presta atenção. Algumas novidades aí podem chegar até você, mas eu vou só te avisando que tem gente querendo fazer fofoquinha, intriga da tua vida, ou fazendo intriga daquela pessoa que está afastada de você para que ela não volte. Estou vendo interferência de terceiros aí em relacionamentos que, de pessoas que não estão juntas. Interferência, o bom seria você, né, tá dando uma olhada espiritualmente, falando sobre isso, uma orientação espiritual mais acirrada aí, tá? Se de repente você não passou por uma consulta conosco, bom que você passe, porque eu tô vendo novas interferências aqui. Mas eu vejo aqui soluções para alguns problemas, porta de trabalho, uma oportunidade aí para você. E aquisição de imóveis para aquela pessoa que tem um desejo, pode chegar uma proposta aí, né, imperdível para você nessa quarta-feira. A carta do chicote, presta atenção, mesmo que você descubra que a pessoa está interferindo no seu, na sua vida amorosa ou para o não retorno do casal, presta atenção, não vá, né, tirar aí satisfações, fica aí, use de sabedoria, fica no seu canto, estudando uma situação para que tudo seja resolvido de forma rápida e eficaz. Peixe, meu peixinho querido, que lindo, tá? Oh, bonitinho, bonitinha. Alianças aí, gente. Alianças duradouras, declarações de amor, espiritualidade honrando vocês, momentos bons, momentos de sossego com a pessoa amada, principalmente. Pessoas podem chegar para você e dizer o quanto gosta, manifestando o carinho que tem por vocês e você ficando meio sem graça, né? Mas é verdadeiro. Aí é que tá, né? Isso que é gostoso. Então é um dia bastante positivo aí para vocês. E outra coisa, uma aliança de trabalho ou até mesmo uma promoção dentro de uma empresa, né, que você trabalha aí há algum tempo, você podendo ser promovido, promovida. Nossa, que energia bacana mesmo, hein? Prosperidade, dinheiro imediato, é uma energia maravilhosa. Gente, que vocês tenham todos tenham essas energias manifestadas aí para você nessa quarta-feira. Que lindo, viu? Meus amores, eu vou ficando por aqui, o dia é bastante corrido. Consulta particular com a Zora de segunda a quinta agendados, tá? E não perca a oportunidade de ter uma consulta, né, direcionada a você. E que você e que vocês aí que ouviram todas as previsões absorvam somente o necessário, tá? O que não couber aí na sua situação, você deixa de lado. Um beijo de luz para vocês, meus amores. Gratidão, gratidão infinita. E que a paz de Deus seja convosco, não só hoje, como para todos sempre. Amém, amém. Gratidão, gratidão e namastê.